Salve, salve, família aqui, seu tio Felipe Flip. Tá começando 360 Flip no canal Amplifica. Vai rolar um quiz do rap onde a turminha aqui da produção vai fazer algumas perguntas para ver se eu adivinho quais são os termos, gírias, expressões do rap, do hip hop. Nesse quiz do rap, se eu adivinhar, eu ganho parabéns. Senão, eu fico com a cara de panaca aqui na frente de vocês. Deixa seu like, compartilha. Porque eu sei que você confia em mim e eu sei que você sabe que eu vou acertar todas essas questões do quiz do rap. Primeira é bote. Bote. Bote é o bar. Fala, ó, vou ali no bote. Vamos ali parar no bote? É no barzinho. Na minha quebrada é assim. Parar no bote é parar no bar. Certo, aqui é bote em quadro. Bote em quadro, é, não, esse termo aí eu não conhecia, não. E falha. Falha é que você dá falha, dá mancada, entendeu? Deu falha, deu mó faia, espírito do mal, cão de e saia. Isso eu acertei? Ato ou efeito de agir mal. Ato ou efeito de pisar na bola, de dar mancada. Pô, aí tem um aqui que é bobo. Sei lá. Tá bobo? Tá tonto? Não, Diz aqui que é relógio. É, isso eu não conhecia, não. Não sei de qual que bruxa que é essa gíria aí, não sei. Back to Black. O único Back to Black que eu conheço é o Back to Black da Amy Winehouse. O que que é? Tá dizendo que é performance dos DJs usando dois discos iguais. Ah, não. Pera, pera, pera lá. Pera. Então, é Back to Back. Não é Back to Black. Tá vendo? Back to Black. É o Back to Back. O Back to Back eu sei que é o cara tá com as duas picapes ali, né? Toca disco. Aí é o tchum, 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 back to back. Você joga um som de uma picape da direita pra esquerda e volta aí. Esse é o back to back. E a cama de gato, Filipão? Cama de gato. Eu acho que cama de gato é pra quando você quer ajudar o parceiro a pular o muro ou voltar do muro. É o famoso pezinho. Isso aqui, ó. Aqui diz que é uma armadilha, uma cilada. Uma assim. É. Tem esse negócio na cama de gato que é tipo uma arapuca, entendeu? Uma cilada, mas tá bom, vai, produção, vocês venceram essa. A próxima é swag. Swag, swag, do latim. Ó, swag é tipo, o cara tem um estilo, o drip, que agora mudou, né? Mas antigamente, há 10 anos atrás, lá com Odd Future, Tyler the Creator, nessa época aí, swag era o modo de se vestir. Pô, o cara tá no swag, tá no estilo, tá no skills, tá no drip. Esse é o estilo de alguém, independentemente do seu valor. É, então, independentemente do seu valor, o seu swag. Você pode ter swag e você pode não ter a roupa mais cara, mas você tem o swag, você tem o estilo, entendeu? Próximo é lagartixa. Ó, eu sei, hein? Lagartixa, na minha quebrada lá antigamente, anos 90, no final dos anos 80, era um estilo de música, estilo de dança, que é ter o passinho e ter o passinho lagartixa. Então tinha o baile lagartixa, que é, tocava os sons que a galera ficava ali no passinho e tal. Isso, né? Falando de minha quebrada, falando de Vila Maria. Agora eu quero saber. Possui vários sentidos, mas em geral é um termo pejorativo. Está associado àquele que não tem consciência política. Jovem que adere ao movimento hip hop apenas por modismo. Famoso lagartixo. Ah, ué, não sabia dessa não. Eu nunca usei esse termo. Cara, é mó lagartixa, meu. Que é um Smurf? Um Smurf? Ou o que é Smurf? Eu não sei o que é Smurf, não. Eu acho que Smurf é. Cara, não sei o que é Smurf. Dança dos rappers com passos que lembram funk. Smurf. E é. Não chegou lá na minha vila, não. Essa situação aí, não. Esse aqui tá fácil. Que é Zé Povinho. Zé Povinho, o famoso Zé Povinho é aquele fofoqueiro, né? Que assim, todo mundo tem um pouco de Zé Povinho, inclusive você, inclusive eu. Todo mundo, né, dá uma Zé Povinhada na vida dos outros, mas o Zé Povinho é aquele que fica cuidando da vida dos outros e fofocando, entendeu? Então é pejorativo e não é da hora você ser um Zé Povinho na quebrada. Que é o rato? Isso aí é polêmico, hein? E aqui tem uma palavra definida. Dependendo da quebrada, o rato é aquele que rateia as coisas. É o cara que é ladrão, que dá um despertão ali, surrupia alguma coisa. Porém, o rato é aquele que sabe sair de qualquer situação. Você joga um rato ali no meio da quebrada ali dos lixos, ele
E aí a esperteza tem essa coisa, né? A esperteza pro lado do mal é rataria ruim. E a esperteza pro lado do bem é rataria boa. Catiano. Catiano? Catiano. Mano, Catiano... Ó, nunca ouvi falar sobre Catiano. Não sei o que é Catiano. Você sabe, Bigode? Não. Mas nunca ouvi falar. Cara, tá escrito negar. Negar, tipo, a pessoa te oferece alguma coisa. Tá afim de tomar um café? Você fala, Catiano, irmão. E a crocodilagem, irmão? Crocodilagem é agir na trairagem, apunhalada pelas costas. Essa é a crocodilagem. A famosa croco. Fala, o cara, fulano, agiu na crocodilagem. Pegou na croco. Ó, gostei só que nos últimos você teve palma por ponta. Todos os outros fez da mancada. E esse é o back-to-back. O cara tem um estilo fofoqueiro, né? Dá um despertão ali. E a vela? A vela? Vela. Se não é a vela do skate, é a vela de fumar uma vela, não é, Mary? Cigarro grande de maconha. Vela. Cigarro grande de maconha. Tag. Tag é assinatura, né? É uma assinatura do pichador. Ou do beatmaker. Ou do beatmaker? Verdade. A assinatura do beatmaker, né? É a tag. Então a assinatura do grafiteiro ou do beatmaker é a tag. Acertei ou não acertei, diretor? Certo, fala a verdade. E aí a última que a gente tem é fazer a rima. Fazer a rima? Fazer a rima. Cara, a gíria pra fazer a rima é fazer a rima. Não, não conheço... Fazer a rima é comunicar, passar a mensagem. Então tá bom. Mas eu não conheço, não. Pô, em vez de falar assim, passa a visão. Fala, faz a rima aí. É, seria passa a visão. E esse foi o quiz do rap. Você pode, inclusive, deixar no comentário sugestões de outros temas pro quiz. Não precisa ser só do rap. E assim, não esquece. Deixa o like, compartilha. Se você não é inscrito, se inscreva. E é isso. Beijo do gordo.